galera, beleza? Hoje estamos aqui com mais um vídeo. Dessa vez estamos aqui na rodoviária de Magé, né? A pedido de um inscrito aí, não me lembro o nome dele, vai estar passando o nome aqui em cima aqui, né, gente? E estou aqui com uma novidade aqui, não vou mostrar agora, talvez eu mostre só um pouquinho. Olha lá, pronto, já viu. Já viram, né? Só de cantinho. E é isso, gente. Estamos aí na parte 3 aqui, né? Aliás, é 3, vamos considerar como 3. É isso, gente. Fica os nomes aí, né? Agora, movimentação, né? Lá ali tem um torinão, vou esperar, vamos dar o lado da câmera aqui. Aí vocês vê o torinão da Regina ali. Logo aqui tem um torino da Regina, indo para a caneca fina, de numeração RJ110-275. E aqui está o novíssimo Apache VIP 5 da Transporte em Santo Antônio, na linha 415M, né? No caso, esse carro, ele é barra, né? Mas eu não sei que tá 415M. Essa 415M é linha de Caxias, né? Da aviação Veracruz. Mas é isso, gente. Aí, gente, a Apache VIP 5 aí, ó. Aí, lanterna dele. Numeração RJ161006. Aí, gente, filmar a frente dele aqui. É, o VIP 5. Aí, gente. Apache VIP 5. Aí, Santo Antônio. E aí, gente, ficou com o resto da movimentação aí. Aí, gente, logo aqui tem uma Apache RIV 4 da Regina indo pra Central, RJ110-064. Né? Aqui, ó. Aí, ó. Aí, gente, o motorista deixou entrar dentro do RIV 5 aqui, vamos entrar aqui. Aí, o motorista aí, ó. Qual é o seu nome, parceiro? Valeu. Aí, ó, vamos entrar na parte de trás ali, gente. Aí, ó. VIP 5. Aí, ó. Aqui. Nunca entrei dentro do VIP 5, né, gente? Primeira vez aí, ó. Torinão da Regina está saindo. Caramba, gelado, hein? Olha. Rapaz, gente. VIP 5. É isso, gente. Aí, ó. Apache VIP 5. Aqui, ó. Aí. Banquinho da Caio novo aí, né? E é isso, gente. Vou descer aqui. Vou gravar um videoclipe dele rapidinho aqui, gente. Só pra não perder ele. E é isso, gente. Ah, gente, aqui é o volante dele aí, ó. Motor Mercedes-Benz, né? O F1720. Olha, deu 15-19. E é isso. É isso, gente. Bora continuar com a movimentação aqui, né? O motorista é o maior parceiro ali, né? Vai sair? Vai. Vai sair, ó. Valeu. Aí, ó. Valeu. Valeu. Isso aí, ó. Valeu. Vai saindo devagarzinho, né? Fazendo aquele charmezinho, né? Aí. VIP 5, gente. Aqui a gente tem um Torino 2014 da Rio de Janeiro, eu já falo Santo Antônio, tô com o VIP 5 na cabeça. Aí, de numeração RJ142013, né? Logo lá embaixo tem um Torino S, e lá embaixo vindo um Torino 2007. Ó, gente, aqui, ó, é a evolução, ó. 2007-14S. Aí, gente, Torino, né? Aqui tem o Torino S, né, gente? De numeração RJ142013. Aí, ó, letreiro apagado. Logo ali atrás tem um Torino 2014. O 14, ó, 2007. Acabou de chegar de Nova Iguaçu. RJ103, ó. É 142017, aí, ó. Ó, Nova Iguaçu. Aí, ó. Aí, gente, ó. Olha lá, Thunder Mais indo pra Citolonja, numeração MG 2003, ó. Ó, aqui tem uma Apache VIP 4 da Reginas, letreiro apagado, provavelmente deve ser central, ouvi ele chegando, tava chegando da central. RJ110-075 aí, ó. Apache VIP 4, aí Caio. Reginas. Logo lá embaixo tem uns iluminadas, né? Lá embaixo lá, ó.
E é isso, bora chegar lá. Quando chegar lá eu paro. Eu volto, quer dizer. Ah, gente, os crecos consistem da iluminada aí, vindo de Ipiranga. Aí, ó, primeira CMG 1074. Aí, ó. Chegando de Ipiranga. Esse aqui é um pau grande, tá, gente? É um 1081. Aqui, ó, 1056, chegando de Vila Inca, né? Logo lá tem o outro, é o 1020. É, indo para Barão de Iriri, né, gente, lá, ó. Torino 2007 da Rio de Janeiro, chegando de Niterói, RJ142079 aí, ó. Aí, ó. Tá indo embora, mano? Bip 4 da região seguindo para Andorinhas, RJ110389, ela vindo de Duque de Caxias aí, 465C. Vamos lá, ó. Aí, gente, viagem 900 a Teresópolis aqui, ó. Vindo para Teresópolis, RJ203-040-052 aí, ó. Aí, gente, Andorinhas, Duque de Caxias, RJ110-383 aí, né? Aí, ó. Aluminada. MG-1027. Vindo de Andorinhas também. Só que lá o Duque de Caxias, esse aqui é o Andorinhas, né? É. Tá vindo de Andorinhas também o Reginas, mas o Reginas, ele é via Magé. Ele não para, ele não... O final dele não é aqui, o final dele é em Duque de Caxias. Já a iluminada já é aqui, né? Aí, é isso. Ah, não, a iluminada acabou de parar ali, o Pacha RP2. E o... aqui, ó. Ele vem aqui e o Reginas lá embaixo. Torino S, da Rio de Janeiro, numeração RJ142089. Aí, ó. Torino S, RJ142-035, aí ó, fora de serviço. Iluminado aí, gente, é numeração MG1065, um Sprecton City, vindo de, deixa eu ver aqui, Pau Grande, gente, aí ó. Outro RIP 5 aí, gente, ó. Chegando agora da Barra ou Caxias, não sei. RJ161061. Aí, ó. Parar logo aqui na minha frente, maravilha. Aí, eu tirar uma foto dele. Aê! RIP 5, gente, aqui, ó. Aí. Vai embora. Aqui um Torino 2007 da Reginas, vindo de Caneca Fina. RJ110279 aí, ó. Aí. Ah, achei que ele Teresópolis tinha passado aquela hora aqui. Ele tava vindo da garagem de apoio dele, que é ali, é lá embaixo, lá aqui em Magé, gente. Mas agora ele tá retornando pra Teresópolis, né? Numeração desse... 203-052. Aqui, um Rio de Janeiro vindo de Alcântara, RJ142-006. Aí. Parou aqui também, né? Gente, o ponto do RIP 5 é lá embaixo. Pode ver que ele tá parado lá embaixo, lá, ó. Ó, o verdinho lá, ó. Lá embaixo, lá embaixo, gente. Né? Aí, ó. E é isso, gente. Aí tá saindo. Torino S da Rio de Janeiro, vindo de Nova Iguaçu. Esse é um F1519, tá, gente? Aí, ó. Numeração RJ142015. Quando eu falo que ele é 159, por causa do tamanho dele, tá, gente? Ele é mais curtinho. Certo? Ah. RIP 5 tá lá embaixo ainda. Na frente do Reginas, lá embaixo. Aí, gente, Andorinhas RJ110027. Vai para a RIP 4. E é isso, gente. Muito obrigado por assistir. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, né?
Deixe seu like aí embaixo, se inscreve no canal. E é isso. Muito obrigado por assistir. Valeu, falou, fui!